Vocês pensaram mesmo que era só isso? Então toma. Começando com as camisetas, olha só a grande variedade que você encontra aqui em marcas, cores e modelos. E aqui na Mondo em Águia, tá pensando em comprar roupa pro menino? Você encontra tudo nas melhores marcas. Tem Skill, tem da Rui, tem Chronic. E olha só a variedade que você vai encontrar aqui. Além de bermudas, tem também camisetas. E atenção, inclusive camisetas especiais. Dá uma olhada assim, dessa daqui da Hollywood. Variedade de camisetas que você encontra aqui. Também tem muita coisa bacana, inclusive aqui no balcão você encontra bonés. Roupa para o dia das crianças, pra todo dia da sua vida. É onde? Pesada!